essa coisa aí. Você vai pôr música mesmo, não vai? Quebrou a cabeça.
puxou daqui, porque aqui ele não tem nada na barriga, ele é aberto na barriga. Esse cara puxou daqui. É, mas isso é, daí você pode furar, né? Fica debaixo do negócio. Cuidado com o bloco de pepino, né?